Vamos lá receber uma mana. Oi! E aí? Peraí, deixa eu apertar aqui. Aê! Tô filmando! Acredite! É verdade! Ai, gente! O mundo é um ovo. Cuidado com o que deseja. Nossa, eu tô tá gelada. Vendo? Tô vendo? Tô gelada. E você quem? Tudo bem? Tudo filha? Bom? Tudo tô bem? Ruby. Que lindo. Tudo bem? Que olhar. Que cor que é esse olho aí? Azul ou verde? Agora parece que tá meio verde. Depende do... Depende do tempo, Do tempo. Eu tô tremendo. Ah. Eu tô tremendo. Vocês são tudo tontos. Eu cheguei ali e disse, meu Deus, será que é um golpe? Jura? Que mentira, será que é um golpe? É. Ai, meu Deus, o que, é que eu vou vamos fazer? Entrar, vamos entrar, entra aí. Chorando. Entra. Entra aí. Vou voltar chorando a viagem toda. Deixa eu fechar aqui. Tudo vira conteúdo. Vocês também. Que bom. Eu tenho olho de jabuticaba. É, ele tem, né? Ele tem. Que bom. Você tinha. Tem Luzite. Que bom que a gente é conterrâneo, né? Tá tão perto, né? Então. Luzite vem do chakra. E foi aparecendo assim. Aí apareceu o Chico. E aí. Eu adorei essa mulher, eu adorei o jeito dela, extravagante, forte, poderosa e feliz, reganhada, e assim, não tem vergonha nem de nada, sabe, eu adorei, nem ficar pelado, adorei o jeito dela, e fui assistindo, aí depois assisti o do Richard, Richard, ai, do Richard, amei, que história linda, eu também, chorei, e aí dali eu não parei mais. Dali eu não parei mais. Então você conheceu os russos tudo? Tudo, todos, tudo. Não você ficou te trazer uma prova que agora tem mil questões e vai saber todas. Olha, de prova é com ela. Eu assisto todos. Imagina, né? Todos, as lives. Eu amo de paixão. A mãe é incrível. Eu amo. A Benedita. É. Eu dou muita risada com ela. Ela é engraçada. Antônio, eu adoro. Ela é bem espontânea. Antônio é incrível, um ser de luz. A Cris Cala. A Cris. Lá, gente. Marcos quase que veio. Quase veio. Ai, a Cris também quase veio. Né? Quase. A gente convidou. Né, inclusive. Porém, eles tinham trabalho, estudo, algumas coisas. Ali. A Cris ia fazer retiro. Pós-carnaval, né? Convidamos até a Indra. É, até minha filha. Aí eu comecei a assistir. Porque ela falou que ela estava pesquisando textos. Do começo, eu fui lá, procurei o primeiro vídeo dela. E é diferente, né? E aí dali eu fui todos. Eu chego em casa, trabalho estressada, vou lá. Primeira coisa que eu faço. E você não tem vídeo novo, assiste os antigos, né? Nós fazemos assisto. Assim. Já assisti assim o mesmo duas, três vezes, tu acredita? É! Muito doido, né? Gente! Energia. As energias se atraem, né? É energia, tudo é energia. Tudo energia, né? Em
incrível. Incrível isso. O simples fato de ter tudo casado, porque quem já ia lá pra cuidar, ficar com a luz, naquele período que a gente já tava saindo. Daí ela... Gente, a Kim vem pra cá, porque nós convidamos... E a Kim tem prática com tudo lá, né? Ela é fera. É, e daí eu falei, Adi, mais uma semana, então daí você vem e fica aqui na semana que eu vou. Aí ela topou... Na verdade, ela ficou uma semana antes. É. Daí bateu, casou e estamos aqui. Porque era pra ser. Era pra ser. Eu pedi pro universo um sinal e ele me deu. É, né, o universo trouxe. E eu mandei o e-mail... O mesmo e-mail mandei novamente, né? Porque eu não, vi que você. Eu não respondi porque a gente tava na dúvida. Eu falei, não veio, eu vi. Ela deve estar lá, eu pensei, ela deve estar aqui, né? Ela deve estar aqui. E ela não deve ter tempo, ou não sei. Mas ela não veio. É tempo. E vou dar mais uma mexida com ela. Aí deu certo. E daí eu vi o e-mail de novo. Falei, gente, ela mandou de novo. Daí eu falei, então vamos ligar. É porque é pra ser. Ah, era. É. Eu tava almoçando. Primeira garfada. Fala mais um pouquinho. Você tava lá também? Fala mais um pouquinho. Aí falou. Eu não acredito! Eu não acredito. Fiquei andando pra lá, pra cá, pra cá. O Pedro acertou. É a luz. Acertou, Pedro! Tu escutou a risada dela? Tu escutou. Aí eu fiquei um tempo ainda como assim, delírio, assim. Largou tudo e veio. Não comi mais. É! Não consegui. Olha lá, nem um som mais. Larguei, de emoção. Não consegui mais. Eu vi a empolgação. Nós até gravamos um vídeo e ela... É, de você falando. É. Estamos... Eu só dizia, não acredito. Consegue? Claro que consegue. Não, é Camboriú, não é Balneário. É antes de Balneário. É. Antes de... é. Tá, que horas que eu tenho que chegar? Você aí? Pode chegar às 5h30? É hoje. É muita coisa, né? Não, cara, eu tava almoçando, eu cheguei do trabalho agora. É. Que bom. Mas eu vou, é lógico que eu vou. Vem, Sandra, vem, então, Sandra. Eu vou passar para os meninos e eles vão passar o endereço para vocês, para você. Tá bom? Meu Deus. Ai, que delícia ver essa reação. Meu Deus. Tá, eu vou passar pro Rica e ele vai passar o endereço para você. Eu... O cheiro e até daqui a pouco. Até já. Beijo, Sandra, até mais. E eu falando, acredita? Acredita. É. Pena não poder fazer isso com todo mundo. Você faz. Lembra da intenção. Porque a intenção dela estar aqui, ela representa milhares. Eu represento. Vocês estão milhares de manas. 62 mil pessoas. Você está representando, é. Porque, claro, a gente não consegue quantificar e trazer esse exemplo que a gente está dando. Eu vou pensar nas outras pessoas e elas vão estar aqui. A gente não consegue fazer isso. Mas dentro de nós, nós podemos criar universos que só nós podemos acessar. Então, por que não acreditar no possível, no impossível? Ou possível, né? Porque aí as coisas podem de fato acontecer, né? Agora, se a gente ficar falando assim, ai, nunca vai dar, não vou conseguir. Pra ti, isso hoje está sendo como uma loteria, não é? Pra você. Não é o que eu falei. Pra você, pra Neia, eu vejo assim que a fé, a vontade de vocês é tão grande que o universo mandou. Isso. É fé, é vontade e acreditar. Um dia eu vou conhecer, um dia esse encontro vai acontecer. É essa fé que fez, então. Um dia eu vou conhecer. E era tão forte que o universo falou, então vamos realizar isso. Mas tem muito pedido, muitos e-mails. Meu Deus! Para nós também não tem que responder todas as mensagens. Muito, quer dizer, tem. Muita gente. E como que foi escolhido justamente dela? Tem bastante gente que falou isso. E fora isso, eu sempre recebo, né? Meu sonho é te conhecer, meu sonho. Eu ainda falo, nossa, que sonho bobo. Tá louca? É, tá louca, que sonho bobo. E tu nunca imaginavas, né, que ia chegar nesse ponto, né? Nunca, não tinha ideia. Mas o Chico, quando ele foi a primeira vez, ele falou, você tá preparada? Ah, eu falei, pra que será? Mas eu falei, eu sempre tô preparada para as coisas que o universo me manda.
Mas eu não sabia que era isso. Até hoje, para mim ainda, eu falo para os meninos, eu quero permanecer do mesmo jeito, fazendo as minhas coisas, continuar tendo essa paz, né, essa tranquilidade, para não estressar, né, corpo? Porque se a gente recebe muita gente... Estão respeitando a... Mais ou menos, né, corpo? Horário, dia... Enquanto ele estava lá também, já vi. Não. Não estão respeitando? Não, não é todo mundo que está respeitando. Assim, cansada, porque daí ao invés de ser uma coisa legal, acaba cansando, porque imagina se... Porque eu deixo de fazer coisas para atender e depois fica um monte de coisa para fazer. E aí as coisas acabam ficando estressantes e isso não é bacana. Mas por mais que tu peça nos vídeos, não venham sem agendar, não venham sem batizar, sem combinar, não adianta. Diminuiu, mas continua ainda. Diminuiu bastante, é verdade. Diminuiu bastante. Jamais. É como que você vinha aqui sem ser convidado. É porque você respeita, Deus, né? Deus, por exemplo, agora a gente sabe o endereço, amanhã a gente vai vir aqui de novo. É. Vamos sentar então, pra gente curtir esse café. Ei, não é só nós. Por que todos vocês também são famosos? É, por que todos vocês aqui em cima? Todos têm um pouquinho. Vamos de... sentar então, vamos tomar um café. Gostoso aqui? Gostoso, né? Nós já deixamos preparado aqui pra gente assistir um filme da Luz, né? Depois, da Luzite. É, que bom! Ai, tô feliz. Bobagem. Ah, é, gente, feliz de poder ter recebido. Ela também estava falando agora um pouco de taquicardia, essas coisas, de ficar ansiosa e mandar. Eu acho que eu fiquei ansiosa de falar, né? Porque eu tinha que a gente sem falar. E parece que, será que vai dar certo isso? Vai, e aonde deu no meu coração? Aí hoje dia inteiro, meu sobrinho. Ela desliga lá. Não. É que você chegou agora, tá empolgado. Aí aquelas palpitações assim. Mas... Tudo certo. É coisa boa. Eu vou chorar quando chegar em casa, eu tô indo.
imaginava, né? Jamais! É. Jamais! Eu só falei assim. Eu falei, vou chegar lá, vou falar. Eu acho que eu ia chegar numa, primeiro na luz do que aqui, por causa do movimento. Eu acho que eu E nós pensamos mais. Ai, eu não sei, sou um tonto. Quatro aqui de uma vez só, né? É. Porque eu sou forte, poderosa e feliz, com certeza. Isso é e quem que ficou lá cuidando dos seus bichinhos? Aqui, em Palácio. Aqui. Senhor e senhora. Por quanto nos trazem? Aí, ela sabe fazer da oração. Vamos dar a mão então, já que a gente tá junto? Sim, isso. Graças vos damos, Senhor e Senhora, por quanto nos dás. Duas vezes. Graças vos damos, Senhor e Senhora, por quanto nos dás. A terceira é melhor. Graças vos damos, Senhor e Senhora, por quanto nos dás. Mas assim, surpreendida como agora, nunca. Eu também não. Eu tava almoçando, dei a primeira garrafa. Primeira crepioca dos meninos. Quando eu soube que eu ia me conhecer. Ela. Você sabia que ia. Não. Não, eu não hoje. Hoje eu fiquei sabendo. Mas antes de vir pra cá. É, mas sim, eu liguei, né? É, cara, mas agora venha. É, assim. É. A minha pior. Mata um nego. Essas são as crepiocas que a gente faz. É, três corpos. O melado, se vocês quiserem, e a nata. Minha irmã é que me apresentou o seu canal. Aí ela falou, você vai amar, por causa que ela é assim, igual você, divertida, tem uma risada deliciosa. Aí eu comecei, outro dia eu me peguei na televisão e no celular ao mesmo tempo, porque na televisão não dá pra escrever, né, no celular dá. No celular tá. Aí eu pensei, meu Deus, eu tô indo crescendo, não tô nem mais, eu falei pra ela que eu não sigo ela, eu persigo. Ah, lá, que lá também. Eu falo pra ela, eu falei pra você, eu não te sigo, eu te persigo. Nós ativamos a nossa energia. O trânsito está bem, tudo está certo, não vai ter tráfego, tudo. Que lindo! Todo mundo vai a cabeça? Vai, a gente faz fila, vai passando. Isso. Aí, essa coisa que vocês estão falando que vão fazer é VLB. Eu sou a primeira hóspede. Agora a gente vai dar uma vida. Ela é a primeira hóspede. Ela tinha um crédito no Airbnb, eu ganhei 100 dólares do Airbnb por causa de ser roxo. E daí eu falei, pronto, já vou passar pra eles. E daí depois eu vou ser a primeira a fazer comentário. Falei, me tratem bem, porque senão... Por isso que eu vou trazer todas as faíscas. É! Possíveis faíscas. Maravilha. Aqui é o nosso quarto. Nossa... É. E ali é o quarto de vocês? Não, ali é o closet. Aqui é o banheiro que a gente estamos fazendo. Tá voltando pra alguns clientes.
Luzita tá causando, mãe. Olha. Quem isso. Será que é? Vai no shopping de pijama, mana. Vai do jeito que você quiser. Gente, quem tá aqui? Nem eu sei. Eu sei, eu conheço. Vai saber, não conhece? Conheço! Ai, quem que é? Deixa eu ver. Meu! Noite de pipoca com melado. Iha! Olha lá. Tudo isso. E olha quem veio aqui com a gente. Quem que vem? Quem? Olá, autor do livro que vocês levaram pra mim. É. Gente, em que pessoa. Honra conhecer a autora do livro. É. Que orgulho, que orgulho das manas. Podia falar, né, Bia? É verdade, Bia. Falar alguma coisinha aí do livro? Já que você tá picando. Gente, assim, é ali, verdade, olha, tem olha a ver. Ela ela tá fazendo uma salada pra gente, ó. A gente, da mesma forma que o livro traz, estamos cuidando das nossas casas, né? É. É a nossa primeira casa. Aliás, nossa primeira casa é o útero da nossa mãe. Mas essa aqui é uma casa que a gente tem que respeitar muito. E o livro fala um pouquinho disso, de todas as nossas casas, de todos os espaços que a gente habita e usufrui. Você é psicóloga, Bia? Sou psicóloga. É, também. Eu percebi pelo. Ela já me entrevistou numa entrevista de emprego, sabia? É! Já, até isso já aconteceu, olha só. Eu fui imaginar. Mas você já se conhecia ou não? Já, é, já. Daí ela, você fez ele passar de primeira, Bia. Claro. Ah, é, pra sempre, né? É, pra sempre. Nunca mais desgrudou, né? Nunca. Ai, e olha, que interessante. Ficam 7 anos longe nesse período e só se fortalecer. É. Só é. Fisicamente. Você não vê que a gente também tava longe? Viu quanto com o alimento, físico, né? O alimento o tempo inteiro é assim, uhum. Só fisicamente, é isso aí. É. Porque daí a energia que delícia, trabalha, né? Então, jantar com vocês hoje. É? Cuidando de cada uma das casas. Sim, de cada uma das casas. Eu não li ainda, porque os meninos levaram, quando eles estão lá, eles não dão tempo para mim. É. Eu pensei em trazer, você acredita? E não coloquei na mochila. Mas seja por isso, tem o nosso ali que ela já tem. Ah, é verdade! Ah, já vou. Aquele, né? Ah, que ótimo! Não. Já imaginei ela sentada no ônibus e alguém chegando assim: você gostaria de ler esse livro? É! Ela passando uma livraria, toda a livraria cheia, né? Do mesmo livro. Mas, gente, o que tá acontecendo, né? Será que é pra mim ler o livro?